Outro termo que já caiu em desuso, que a gente não deve usar mais, é o termo placa miorrelaxante. Porque, na verdade, esse termo de que a placa relaxa a musculatura é um termo errado. A placa ela não é capaz de parar a contração muscular. Alguns estudos mostram que ela pode sim diminuir a atividade muscular. Mas tem alguns outros estudos que mostram que o uso da placa não muda a atividade muscular também. Então, usar o termo miorrelaxante é um termo errado, porque a placa não relaxa a musculatura. A placa tem outros mecanismos de ação que não o relaxamento da musculatura, tá bom? Então, placa miorrelaxante a gente não vai usar aqui também.